Tempo esquentou no CT José Carlos Macieira. Além do Gabriel Furtado, o presidente anunciou o desligamento do jogador Marcinho. Sérgio Frota passa aqui no canal e o novo técnico do Sampaio Corrêa já está na casa. Trabalhou hoje no Castelão. O Fernando Maschiori está aqui no canal. Tudo bem, minha galera? Seja muito bem-vinda de volta aqui ao nosso canal LCN, Laércio Costa Narrador. Inscreva-se, acione o sininho para as notificações. Seu joinha muito legal para o fortalecimento do canal, compartilhe e deixe os seus comentários aqui para o Fala Galera. Pois é, nós estamos com a nossa camisa ainda à sua disposição, tricolor, para você mandar o seu Pix no valor de R$2 e participar do sorteio dessa camisa jamaicana, camisa de treino, de aquecimento, como você quer se referir a essa camisa, né? Que ele chamou jamaicana, chamou camisa de treino, camisa passeio do Sampaio, certo? É uma camisa linda, oficial, do Sampaio Corrêa, e o sorteio vai acontecer aqui no dia 5. No dia 5 nós vamos fazer o programa ao vivo, tá? E aí você vai saber se vai ganhar essa camisa ou não. Para você ter mais chances, quanto mais Pix você mandar nesse valor de R$2, mais oportunidades de ganhar você terá, tá bom? Seu nome, quantas vezes mais vai estar ali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 500 vezes. 500 é ótimo, né, galera? Que maravilha! Vamos nessa aqui. Mas falando sério agora, o time do Sampaio Corrêa Futebol Clube anunciou o desligamento hoje do Gabriel Furtado. E aí, mais tarde, veio o tempo de novo, fechando na Bolívia querida. O Marcinho foi desligado do time tricolor. O presidente usou hoje a TV Sampaio Corrêa para dizer por que o Marcinho foi desligado do grupo. Marcinho era aquele jogador que eu botava maior fé, e que o torcedor do Sampaio Corrêa também. Achava que seria o jogador para dar uma pitada de sal nesse time, para ter um momento de chegada, desequilíbrio, que ia brilhar ainda no Sampaio. Não deu certo. Mas as razões que vai falar agora é o presidente Sérgio Frota, e depois a gente comenta a respeito, e aí eu quero a sua participação também nesse assunto Marcinho. Então, o presidente Sérgio Frota fala sobre a demissão de um dos que foi contratado para ser o principal nome de articulação do Sampaio Corrêa, com a palavra Sérgio Frota. Bom, eu falei que minha diretoria de futebol, já estou há quase um mês, e se você ver, a minha primeira participação aqui eu estava mais exaltado, que eu não tinha definido. Defini na segunda, disse que era gestão de grupo. Então eu respeito todos os profissionais que fazem parte do Sampaio, não só os jogadores, mas os membros da comissão técnica, diretoria, funcionário, da cozinheira, ao faxineiro, ao porteiro, conheço o nome de todos, trato igualmente. E eu disse que não estava com o propósito do clube, conversei com cada um, eu estou viajando, eu conversei com 10 jogadores antes do jogo com o ABC, não foi o resultado que nós almejávamos. Eu estabeleci 7 pontos em 3 jogos, a saber, 3 pontos com o ABC, nós tivemos muito perto da vitória. Um empate com a Ponte Preta, empatamos, mas aí a gente precisava da vitória, e Chapecoense eu quero dizer que, em que pese, né, nós temos sido prejudicados por uma ação da torcida organizada, e quero agradecer a presença dos membros das organizadas que tiveram comigo. Eu recebi, pergunto como foram recebidos, tapete vermelho com lanche, mas eu fiz certas colocações que eram inerentes ao processo, né? Estou me mexendo, é um custo extra. O relator deu uma decisão, primeiro relator, e não anexou nos autos do processo o vídeo que ele diz que é notório. Nós fomos denunciados pelo delegado do Maranhão, Itamar, já disse, não interessa, é meu amigo, agora não tem amizade, né? Vou conversar com o presidente, porque nós não podemos ter assim uma pessoa que torce por um clube e leva a paixão pública para prejudicar o único representante que nós temos na Série B, né? E não tenho nada contra ninguém, eu tenho a favor do Sampaio. Então, as mudanças começaram, liberamos ontem o Marcinho, grande jogador, mas não estava pensando no grupo. A primeira participação dele aqui foi positiva em função do comportamento dele, né? Agradeço a ele, dei uma oportunidade,
Perguntei se ele queria ajudar ou não. Ele foi no grupo, pediu desculpa, mas no meu entendimento não se integrou o grupo, então estamos afastando, estamos liberando o Marcinho, ele tem proposta para o interior, tudo de bom para ele, ah, desejo tudo de bom, mas aqui vai ficar quem pensar no grupo primeiro. E o segundo é o Matheus Martins, eu vou anunciar, já pedi para o Pérez a tratar, eu estava vindo para o Sampaio ontem para falar do acontecimento com o meu irmão e eu voltei, né? Eu fui primeiro para o Carlos Maceira, depois fui para o velório, então não pude tratar, mas são os dois primeiros, as mudanças podem continuar se eu perceber que não estiver focado no grupo. E quero dizer que das seis vagas que não resta, aliás, oito, porque o goleiro, o Elias, já foi na vaga dos 50. Eu já trouxe o Ícaro, o zagueiro, experiente, inclusive foi jogador do Matiori, né? Trouxe o Claudinei e vou usar as seis vagas restantes que a janela nos faculta. Desses seis, quatro já estão contratados e não adianta você pedir para mim, né? Tem dois já aqui, porque eu vou respeitar o elenco, vou conversar olhos nos olhos, como sempre faço. Eu disse que ia afastar, eu disse que não tinha ninguém maior que o Sampaio e teve gente que duvidou e eu agi. Isso mostra o meu propósito agora. Quem não pensar primeiro no grupo, não fica, qualquer um, tá? Então, meus agradecimentos ao Marcinho, grande jogador, mas a cabeça dele, quando veio de Londrina, é uma, depois que passou por Cruzeiro, Guarani e Criciúma, é outro. E aqui, jogador no contrato para ser titular. E o Matheus Martins, que teve o mesmo problema, melhorou 90%, mas esses 10% fizeram com que eu tomasse essa decisão. Então, são as duas liberações que nós fizemos até o momento. Vou me reportar sobre esse assunto em instantes. Antes, eu quero dar o recadinho da Mebal Alumínio. Fabrica, automatiza, faz a manutenção do seu portão de alumínio. Mebal Alumínio, entrada do Quatraque próximo ao sinal. O número da tela aqui para você visitar o nosso parceiro, fazer a sua conexão. Você está precisando de jardim de inverno também, é com a Mebal Alumínio. Ontem, o Itamar, que foi citado mais uma vez pelo presidente, e cabe a mim dizer que a súmula do árbitro não foi citando o Itamar. O Itamar, ele foi delegado do jogo do Sampaio Correia, no jogo do Criciúma, salvo engano, do Criciúma. Do Sport Recife foi um outro delegado, chamado Raimundo Santos, mais ou menos isso. E não foi exatamente o Itamar. Mas o presidente fez questão de citar o Itamar. Porque no primeiro relato ontem, inclusive questionei o Itamar lá no meu programa da Mirante e perguntei a ele, bom, você não trabalhou no do esporte porque eu vi a súmula do árbitro, eu vi o árbitro citou um outro nome, mas o esporte, mas o do Criciúma, ele disse, não, do Criciúma eu estava e foi relatado que houve sim um princípio de tumulto e tudo e o Sampaio Correia inclusive foi absolvido. Porque o delegado tem que agir dessa forma, ele não pode deixar de relatar aquilo que ele vê sob pena de ser punido também. E eu perguntei também o seguinte, mas o delegado, ele pode, o árbitro já está lá no seu camarim, já deixou o campo de jogo e tal, o delegado fica ali observando e tudo, aí depois ele chega e tem que relatar para o árbitro não viu, não tem que fazer, o colega agiu muito, muito bem, e relatou aquilo que tinha que relatar, inclusive com o anexo da própria Polícia Militar, que registrou o tumulto. Foi o que me disse o Itamar, que é só para pontuar que ele não foi delegado do jogo contra o Sport. O delegado do Sport foi um outro delegado, não foi o Itamar. De qualquer forma, já teve esse primeiro atenuante, que pode ser a esse primeiro que o presidente pode estar se referindo, né? Lamento muito a perda do Francisco Frota, irmão do presidente. Lamentamos profundamente, presidente. Aceite aqui os pêsames do canal Laércio Costa, narrador. A respeito do Marcinho. O Marcinho, verdadeiramente, ele não foi o jogador que a gente esperava que o fosse. O torcedor, então, reclamou muito. Nós reclamamos muito do Marcinho pelo potencial desse jogador. Esse jogador é de um potencial impressionante. O que está acontecendo na vida particular do Marcinho, ou a fase dele como jogador, não nos cabe entrar no mérito, nesses detalhes, até porque é desconhecido por nós, né?
O que a gente tem que avaliar o jogador é dentro de campo, dentro das quatro linhas. E eu, quando eu vi, inclusive uma imagem que a produção mandou para mim, foi exatamente do treino do Sampaio Corrêa. E eu vi nesse treinamento, inclusive, me parece que é essa imagem, se não for, perdoe-me, mas o Marcinho correndo, o Marcinho brigando mesmo ali, se empenhando, ó, veja que ele tá de cabeça branquinha ali, se empenhando na parte física, aí o comando do Arlindo Júnior, trabalhando, correndo, com muita disposição. Então, a gente imagina o seguinte... Cara, o jogador tá se doando, o jogador tá querendo entrar em forma. Olha, lá no fundo ali, ó, lá veio o Marcinho de novo aqui com toda disposição. E aí estava exatamente a minha percepção, o meu entusiasmo, vou colocar dessa forma, de que o Sampaio Corrêa pudesse ter este jogador no ápice da sua forma para essa reta final de campeonato. Porque se o Marcinho tivesse encaixado da forma que ele sabe jogar, da forma que ele é um jogador de criatividade, de criação de uma equipe, com certeza ele ajudaria muito o Sampaio. Então, empolgado exatamente pela parte do treinamento, por não ter ouvido ninguém falando mal do Marcinho, dizendo o Marcinho está desagregando o grupo, mas segundo o presidente, ele não se encaixou. Não se encaixou, não se doou, não se integrou ao grupo da forma que deveria. E o presidente do Sampaio está lá dentro, como hoje diretor de futebol, gestor lá do Sampaio Corrêa, do grupo em si, no dia a dia, lá dentro do Sampaio Corrêa. Eu lamento profundamente que o Marcinho não tenha se enquadrado no Sampaio Corrêa. Gostaria muito que esse jogador pudesse estar no grupo e ajudando da forma que ele tem a capacidade de fazê-lo ao time do Sampaio Corrêa para sair dessa situação. Mas tem proposta lá do exterior, segundo o presidente, e se essa proposta está mexendo com a cabeça do atleta, não adianta você prender o jogador. Se essa proposta para ganhar os dólares está mexendo um pouquinho com a cabeça do atleta, então, meu amigo, libera, que seja feliz no seu outro clube, que tenha a cabeça boa, que jogue a bola que sabe jogar, a bola que o tirou do Sampaio para jogar no Cruzeiro e depois seguir a sua vida, e é Guarani, Criciúma. Né? Então a gente espera muita sorte aí para o Marcinho. Uma pena, eu lamento profundamente que ele não esteja na forma ideal para ajudar o Sampaio Corrêa nessa reta final aí de Campeonato Brasileiro. Afinal de contas, faltam 11 rodadas. Pontuamos então aqui sobre o Marcinho. Lamento muito, muito, muito mesmo. Lembrando mais uma vez a camisa tricolor do Sampaio Corrêa, você só faz um pique de R$2, você ainda ajuda a gente a manter essa página no ar, concorre essa camisa, será sorteada no dia 5 de outubro, tá bom, galera? Então aproveita, ajuda o canal Lécio Costa, narrador aqui. Antes eu quero também dar um recadinho aqui de mais um parceiro, e esse parceiro é o Projeto Educando com Esporte em Barreirinha, com a Lei de Incentivo, o Governo do Maranhão, Equatorial Energia, transformando com cidadania e realizando sonhos da garotada. Essa garotada, antes de ir para o treinamento e para a bola, eles têm que passar por um teste. Todo mundo tem que estar ali, ó, com a caneta na mão, né? Tem os testes, enfim, estimulando ao cidadão, principalmente, a criança ter gosto pelo estudo, para poder trabalhar a parte física, mental, a parte da bola, que a moçada adora. Ninguém gosta muito de parte física, mas da bola todo mundo gosta. Homens e mulheres, meninas e meninos. Valeu, minha galinha, grande abraço. Minha torcida, agora vamos aqui de Fernando Machiori. O técnico do Sampaio Corrêa trabalhou hoje já no palco do espetáculo Estádio Castelão. O treinador do Sampaio Corrêa disse que foi muito bem recebido, fala também do que ele espera do Sampaio Corrêa nessa reta final. Ele foi entrevistado pelo Laércio Júnior na TV Sampaio e a gente vai trazer aqui o Machiori. Primeiro, um imenso prazer, gostaria de agradecer a convocação e a oportunidade do nosso presidente Sérgio Frota. Né? A gente se encontrou até por coincidência no aeroporto, né? Salvador. Em Salvador, e destinos diferentes, clubes diferentes, fui dar um belo abraço nele, pessoa que eu respeito, um conhecedor nato do futebol, né? Então isso é muito bacana de a gente ter, né? Quando se tem a gestão, ele mistura tudo isso, né? O conhecimento da parte técnica, que é bom para a gente dialogar, discutirmos,
né, trocarmos conhecimentos, trocarmos ideias, né, na parte de gestão, na parte do dia a dia do clube. Ele está presente, nada melhor do que isso, porque daí os olhos deles vê realmente o trabalho dos profissionais que aqui estão. E agradecer a Deus por essa oportunidade, dessa camisa pesada, de nós estarmos aqui. É uma verdadeira honra e um verdadeiro privilégio para mim, né? Quando recebi o telefonema, o contato do presidente, foi muito simples, muito rápido, né? E muito direto nós somos, né? Para acertar. E também aproveitar a oportunidade para te dar um grande abraço, presidente, com os meus sentimentos, tá? Chegando aqui, né? Com seu irmão, com sua família, para todos. Que vocês, Deus Pai Todo-Poderoso, ilumine a vida de vocês com muita força. Para a sequência de vida aí, viu? E muito obrigado pela oportunidade, estamos à disposição. Tivemos a oportunidade na Portuguesa quando eu fui, a Portuguesa também estava numa situação difícil. Nós tiramos a Portuguesa da penúltima colocação, colocamos em terceiro, classificamos para a reta final. Né? O Náutico agora estava numa parte de baixo da tabela, brigamos, colocamos o Náutico, né? Ali na parte de cima também. Então, assim, acredito eu que esse é um desafio gigantesco. Mas tenho certeza que, pelo que conversamos, né, eu e o presidente, vamos todos juntos, com todos, né, toda a comissão, todo o staff, todo o apoio, todos os funcionários, principalmente todos os nossos torcedores que precisamos nesse momento. Eu acredito que não é momento aqui de a gente ficar apontando para A, para B, para C. É momento em 11 jogos de nós tirarmos o Sampaio de onde ele está. Deixarmos o Sampaio e, posteriormente, se vem um novo planejamento, se vem uma nova sequência para frente. Agora é conseguirmos o objetivo, né, das vitórias necessárias para o Sampaio. Acredito que dentro do que o presidente Sérgio tinha levado, né, para a pauta de discussão na mesa, de abrir essa possibilidade dos atletas eliminados da Série C, né, terem oportunidade, então isso deu oportunidade de mercado. E de uma base bem criteriosa, como o presidente falou anteriormente, né? Com analista de mercado, analista de desempenho, nós estamos minimizando, né? E o conhecimento, eu acho que tanto da parte dele quanto da minha, né? De nós trocarmos ideia para minimizarmos e são os atletas que estão disponíveis no mercado que nós estamos atacando para vir. O presidente não está medindo esforço para isso, isso é muito importante ressaltar, enaltecer, né? A agilidade, a rapidez dele para que isso aconteça, para que ele possa realmente reforçar e nos dar a condição de trabalho. E não esquecendo os nossos parceiros, a Refricenter Refrigeração, quem conhece e recomenda há 21 anos no mercado de venda de peças e acessórios. Refricenter Refrigeração, matriz Mercado Central, filial na Avenida Guajajaras, do bairro do São Cristóvão. Números na tela para você conferir aí a Refricenter Refrigeração. É isso aí, meu amigo Ribeiro, minha galera. É o seguinte, o Machiori, mais uma vez eu digo, fez um bom trabalho. E no Náutico também fez um bom trabalho. Quando saiu, o time estava na parte mais alta da tabela. No ABC, é impressionante como ele tem o respeito da imprensa lá do Rio Grande do Norte. A imprensa norte-rio-grandense. E pelo trabalho dele, pela forma que conduziu o ABC... saiu nessa temporada, talvez não tivesse no melhor do ABC, mas o trabalho foi muito bem reconhecido pela imprensa potiguar. Então, galera, agora é a hora da gente esperar para ver o trabalho do Machiori. Ele passou mais de um ano no comando do ABC. Então agora vamos focar no Sampaio Corrêa. Ele já iniciou seus trabalhos mesmo no Estádio Castelão, nesta tarde de quarta-feira. Recebeu as pontuações, ponderações do presidente Sérgio Frota, apontamentos do presidente Sérgio Frota em relação ao que o time do Sampaio Corrêa faz hoje, o que não faz, o que é que é preciso melhorar. Praticamente os jogadores, no entendimento dele, até mesmo o Emerson Carioca, que tem boas finalizações nos treinamentos, ele vira mais como um meia, pode ser que reforce o sistema de meio de campo juntamente com o Robinho, né? E aí trazendo o Ferreira de volta ao time, ele ter mais o Mikael de volta ao time, ele ter mais o Claudinei. Olha, o Sampaio se reforçou bem para essa reta final de Campeonato Brasileiro. Agora tem que mostrar logo o serviço e o dedo do treinador, colocar o dedo na ferida, porque agora é a hora. Diz três meses, mais de três meses sem vitória no Castelão. Epa, cheguei para comandar. Cheguei para vencer.
E a partir de agora, aqui se fala o idioma diferente, se fala o português e não o javanês. É assim que tem que dizer lá e tem que chegar mostrando a sua cara o professor Fernando Maschiori. Eu acredito no trabalho, sou um otimista por natureza, em todos os segmentos da minha vida, eu sou um cara sempre muito positivo, eu não vejo nada negativo antes de, né, de ver verdadeiramente os acontecimentos, eu sempre sou otimista até que provem o contrário, e eu acredito que o Sampaio Corrêa vai permanecer sim na Série B e permanecer até de uma forma mais tranquila, né, mais tranquila. Já falei aqui e repito, todos estão brigando do 11º até o primeiro colocado hoje nessa tábua de classificação e todos estão brigando, menos o ABC, na minha opinião, e o Londrina numa situação muito delicada, da 12ª até a 19ª colocação. Tudo pode acontecer pelo andar da carruagem. E como diria o professor matemático Manuel Martins, essas três próximas rodadas elas são cruciais para que a gente tenha um entendimento melhor do que vem acontecer no campeonato da Série B daqui para frente. Mas vamos ver o Sampaio Corrêa. 17 horas, neste sábado, no Estádio Castelão. Se tiver portões abertos, você entra. Se não tiver, acompanhe aqui no canal, Lécio Costa Narrador. É uma narração fiel dos acontecimentos, do que vai acontecer dentro de campo, com a sinergia positiva e buscando uma vitória para a Bolívia querida. Inscreva-se no nosso canal. Acione o sininho para as notificações. Seu like é muito legal para o nosso fortalecimento. Compartilhe e deixe os seus comentários aqui. Grande abraço, fique com Deus e até mais.